Nothing more for you. Vejo que você bate ao ser da minha cabeça. Um lado diz que quer ficar com você, outro diz que está. Programa Variedades, mais uma vez aqui na 50ª Expo Agro, hoje no dia de show, do grande show, um dos mais esperados do ano, Bruno Marrone, o melhor do sertanejo aqui na 50ª Expo Agro, no programa Variedades, sempre de bem com a vida, com Bruno Marrone, pra você. Mas se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça, um lado diz que quer ficar com você, outro diz que esqueça. Hoje no dia de Bruno Marrone, um dos shows mais esperados do ano. O menino faz sucesso em todo o Brasil. Sempre quando vem em Cuiabá é uma loucura total de vocês dois, né? A gente está feliz em poder dar continuidade a esse trabalho. Está sempre voltando aqui em Cuiabá, sendo bem recebido, acertando o repertório. O mais difícil, manter uma carreira não é fácil. E a gente está feliz em poder estar fazendo isso aqui. Ser mais uma vez recebido tão bem por vocês aqui de Cuiabá. Exatamente, fica muito feliz. Tem outros parceiros aí, outras equipes para entrevistar vocês. Prazer em ver você aí, Marrone. Tanto você quanto o Bruno, que você continue preservando a amizade com o Kirley Reis, que fala muito de você, que divulgava os DVD de você, o CDzinho, naquela época era fita ainda. E parabéns pela amizade e que vocês continuem sempre amigos, assim como é a sua amizade do Kirley aqui em Cuiabá. É claro, o Kirley é uma pessoa fantástica, um cara maravilhoso, uma pessoa do bem, uma pessoa que sempre esteve com a gente desde o começo da carreira. E eu tenho um carinho muito grande pelo Kirley. Adoro ele. É verdade, são amigos de longas datas. Deixa a mensagem pra galera de Cuiabá que curte o trabalho de vocês. Mandar um beijão pra todo mundo. Obrigado pelo carinho. A gente tem a responsabilidade de fazer um super show pra estar voltando sempre aqui. Obrigado. Só de Cuiabá, um beijão carinhoso pra vocês. Obrigado por tudo. Sempre. Valeu. Eu continuo aqui com o 50ª Expo Agro. Bruno Marrone, o maior sucesso de todas as feiras de todos os tempos. Pra você. Eu continuo aqui, 50ª Expo Agro, show do Bruno Marrone. E aí, coronel, curtindo o show lá da esposa aí? É, estamos aqui curtindo aqui, muito bonita a festa. Com certeza, Expo Agro, mais um ano fazendo sucesso. E a esposa do lado do marido, para curtir o show do Bruno Marrone, tem que estar acompanhada do maridão, né? Ah, com certeza, um show romântico desse tem que estar junto, né? Cadê o beijinho apaixonado do casal aí, coronel? Beijinho na esposa. Ah. Aê! Eu continuo aqui na 50ª Expo Agro, falando do professor Márcio, diretor de esporte do Colégio Isaac Newton, que também gosta de um rodeio. É locutor também, né, professor? Eu sou sonoplasta de Barretos desde 2005, esse ano faz 10 anos de Barretos. E aí o pessoal de Barretos veio para fazer a festa e me requisitaram aqui para dar uma mão para eles. E eu estou ajudando a coordenar o rodeio aqui, mais um ano na minha casa. É um prazer sempre estar aqui e fazer essa festa maravilhosa para todo mundo. Marrone bombando a feira. Olha o meu amigo Edinho, que é o diretor de marketing do Grupo Gazeta e Comunicação. Edinho, a Gazeta resolveu encarar esse projeto da Expo Agro e está sendo um sucesso, né? É um sucesso absoluto. Encaramos como um grande desafio. Nós fizemos a Expo Agro há 15 anos atrás, já tínhamos essa experiência de trazer grandes espetáculos para dentro da Expo Agro. Letícia Cruz, seu esposo, meu amigo Marcelo, curtindo aqui, 50ª Expo Agro. Tá gostando do show de Bruno Marrone, Letícia? Ah, Bruno Marrone sempre é muito bom, né? Um show romântico, pra curtir com casal, é ótimo, perfeito. Ao lado da esposa, melhor ainda, né, Marcelo? É muito bom, tá muito legal aqui, o show muito bom, ao lado da esposa, tá uma festa, muito bom a exposição, muita gente bonita, muito bom a festa. E quando chegar, a gente vai pra outro lugar. Quero é ter você pra mim, aqui, aqui, pra mim eu vou.
nothing more for you.